rapaziada, estamos chegando para mais um vídeo. Eu sou o Cristiano Miller e esse é o canal Campo Flix. E hoje eu tô meio intrigado. Vamos pra colheita de uma vez. Tô indo ali agora pra lavoura. Aí tá a lavoura que eu vou ter que colher, ó. Tá a coisa mais linda, hein? Pedido foi-se mesmo. Eu deixei a plataforma ali contra a cerca. Acompanha aí, então, essa nossa colheita de hoje. Quando dobrar bem assim, já tem que sempre dar de olho naquele cano lá, né? Você não vai enganchar uma árvore. Esse cano. Agora eu vou puxar o trator pra frente. Já engatei aqui, certinho. Vamos lá então. Eu dei uma olhada no manual ali de manhã. Mais ou menos essa aqui é a regular que eu encontrei, né? Vou deixar aqui, ó, 1030, 900, 12, abertura, peneira 16 e 6. Ligar a tração também. Bueno, pessoal, depois de mais de uma hora aqui lidando, já teve o meu irmão aqui me ajudando para nós achar a melhor configuração aqui da máquina para colher. Até agora essa aí, ó. 8 aqui na abertura, né, 950, 1270, 10, 4. A umidade está com 18.1. Está dando 7 toneladas por hectare. Muito bom, hein? Tivemos que dar um pouquinho mais de rotação, fechar mais um pouco a peneira, porque tava ficando muito fiapinho e muita casquinha, né? Aumentemos mais o vento também um pouco. E aí, até agora tá se mantendo melhor a regulagem. Deu uma olhada lá atrás, não tá botando nada fora. E agora é só alegria, rapaziada. Só colher. Vamos tirar agora de tarde, eu acho que uns 2.000 sacos para fazer, fechar a carga lá da secadeira. Como tá muito verde. Aqui agora até, ó, excelente aqui, ó. Tá dando 16, 15 e meio aí. Se fosse toda assim, beleza. O problema é que tem umas manchas bem verdes, né? É a coisa mais linda, né? As puxilhamas. A plataforma que eu fico usando no modo manual. Não é recomendado usar tipo soja. Ela fica puxando muita palha que não precisa. Aí tu vem aqui nessa plataforminha aqui. E aí tu desativa aqui esses flutuador aqui, detecção, bota aqui no modo personalizado, ó. Desativa esses daí. E aí tu vem controlando aqui no manche mesmo aqui. E cuida essa barrinha aqui, ó. Deixa três pontinhos, fica numa altura excelente. Aí só cuida aqui na inclinação. Fica beleza nessa altura de trigo aqui. Tá show ali nos três pontinhos ali, hein? O que eu notei também nesse trigo aí é que se enche muito a caixa. Quando ela tá cheia ali, ó, o caracol lá começa a empurrar pra cima, começa a empurrar pra cima. Se ele tá meio verdolengo assim, vira umas maçaroca lá de trigo amassado. E aí depois tranca ali nas rosquinhas ali embaixo e não quer despachar. Por isso é bom evitar de encher demais. Quando toca o 3 quartos aqui, já botar para descarregar, que daí não fica lá em cima o caracol empurrando para cima, né, forçando, e aí vira uma maçaroca. Aí depois, na hora que descarrega, tranca ali
caracol. Se eu reparei que o trigo, não sei se é porque esse aqui não tá bem sequinho, né? Ele tá com 18 mais ou menos, né? Uma média mais ou menos assim. Então eu evito, né? Eu, quando eu chego ali no 3 quartos ali, eu já descarrego, já. Que funciona melhor assim. Vou mostrar pra ti como é que fica saindo aqui as câmeras. Aqui tá a retrilha. Fica só uma casquinha, pouca coisa. Se quisesse, até podia fechar mais um pontinho ali. E o grão. O grão sai bem limpinho, ó. Dá pra notar aqui. Show de bola, né? Deixa um like aí. Se quiser ver mais dessa colheita aí, tá no canal. Já se inscreve lá pra seguir acompanhando aqui essa nossa colheita e essa nossa lida aqui no agro. Aqui nós estamos no Rio Grande do Sul, na fronteira com o Uruguai, tracando numa colheita de trigo, hein? Só vamos, hein? Colocando em média aqui 10 toneladas na caixa dela, dá em cerca de 160 sacos de trigo por carga, hein? Agora aqui tá quase 10 toneladas, olha lá como é que tá o vidrinho. Dá pra ver no espelho ali, ó. Mais ou menos a metade. Então é o que cabe, mais ou menos 10 toneladas. E aí eu já descarrego no caminhão. Duas cargas dessa cabe ali no bitruque. Dá certinho. Um peso bom pra ele levar. É peso, hein? Bota pesar esse trigo. Aqui já a média. É, a média da umidade 16. A média de rendimento 6.10. Muito bom o trigo. Vamos lá então. Deu 10 toneladas. Agora eu vou chamar o caminhão, né? Vou abrir o cano aqui. O povo vira, né? Deus o livre. Com a chefia ali olhando ali. Tá louco. Olha a quantia de palha que essa bocuda engole. Ai. É pressão. Aqui é pressão. Lá vem o homem do caminhão. Agora acusou cheio. No limite.
as nossas áreas aqui de coxilha é sempre assim, ó. Tem que estar todos anos dando manutenção nessas valetas dos baixos aí, olha aí, ó. Os buracão que abre. E imagina se não arruma isso aí todos os anos. Vem o cara do pulverizador ali, parceiro, que não tinha nada na última vez que ele aplicou, quando ele volta, já tá esse baita buracão aí. Deixa 2 anos isso aí assim, vira erosão, né? Tem dessas coisas, a terra é boa, mas é uma terra muito esbrugueta, que a água leva embora. E vem amarelona, rapaz. É dentro pressão. É. Para quem quiser saber o consumo da máquina, quanto é que ela está gastando aqui nessa colheita do trigo, 50 litros em média por hora, hein? Beleza? A média de hectares por hora está 5,4, andando nessa velocidade aí de 4,8 mais ou menos a 5 por hora. Aqui tem uma partezinha mais ralinha, né? Aí dá até para tocar mais se quiser. Uma dica aí para quem for colher com essa plataforma grandona aí nessas coxilhas: isola ali os baixos, hein? Não vem querer cruzar colhendo direto ali assim, que não funciona. Primeiro tu tira ele fora ali, deixa isolado, e não vai ter como colher esses baixos aí acompanhando o terreno ali. Vai ficar muito trigo atorado aqui, as partes nem pega. Capaz de entortar a plataforma também, né? Por isso, isola, hein? Isola esses baixos aí, tira fora primeiro, pega o correr aqui, ó. Fica a dica aí. Bora, rapaziada! 8:30 da noite, mais ou menos. Vou largar pras casas agora. Vou mostrar aqui pra vocês. Eu comecei era mais ou menos 12:30. Vamos ver o que deu hoje aqui, ó. Deu, onde é que tá? 18 cargas. E aqui tá a umidade, a área que eu colhi, e ali o peso líquido e a média que deu mais ou menos 5,78, hein? Beleza? Vou encerrar o vídeo por aqui. Nos vemos no próximo vídeo. Vou deixar mais 2 vídeos top de linha aqui. Tem esse aqui que é show de bola, e esse aqui melhor ainda. Então, nos vemos no próximo vídeo, hein? Abração, até mais.